Alô! Olá, Jairinho, raça! Come on, Jerry. Get him in the middle. Vamos, Jairinho, vamos, Jairinho! You're all right, don't get riled up. Keep your calm. Keep your calm, Jerry. Agora, Jairinho! Triple, triple! Go! Get the right idea. Keep calm, though. Don't lose your cool. Do that in the center. Hey, remember, when he pushes on you, you start getting the turn. Turn. Turn, get the throw, get the arm drag. 4 minutos, Charlie. 4 minutos. Respira. A gente vai ter que estudar também outra língua, viu? Porque português todo mundo entende. Inglês entende. Pior. Vamos lá, Charlie. Vai você, velho. Ele vai querer pegar sua bola, mano. You're down two. Tie it up. You gotta tie it up. Só entendi 2 pontos. Ele vai querer fazer pegada de baixo, Charlie. Poxa, atenção, atleta. Tá em casa agora, hein, Charlie? Você tá em casa, hein? Ogawa Reikinan, Antônio José Ramos da Silva. Favor, tá em casa, base. Watch your base. Antônio José Ramos da Silva, tá atleta número 3. Watch your base. Watch that leg. Aí, bebê. Isso mesmo, acredito. Bora. Bora que tu é mais ou menos, hein? He wants that swing. Watch the base. Aguarda mais em cima. Watch the base. Fecha ela mais em cima. Fica mais fácil. Fica mais fácil pra pegar esse braço dele. Pode. Vamos escalar, Charlie. You got 3.5. You got 3.5 minutes. Vai, Charlie. Vai, Charlie. Sobe essa guarda, cara. Shake. Bounce. Bounce. Vai. Hey! Come in, man. Okay. All right, Jerry, come on. 2 points. Tie it up. Get that takedown and work it. 3 minutes, there. Charlie. You gotta get a takedown. Put the pressure on him again. Fire! Esse aí, Charlie. Dois pontos naquela, juiz. Come on, Jerry. Mete a cara dentro do chão mesmo, juiz. 3 minutes, all you need is 2. Tie it up. Get the takedown. Vai tirar ponto de tudo, pô. Tá logo aí, ó. Charlie, ele tá dando o tempo todo pra frente, mano. Ele é sem medo. Breathe, man, breathe. Relax, you know. Oh, Charlie. Important. Dois pontos, juiz. Outro tá dormindo aqui, ó. Outro tá dormindo ali, ó. É. Não, filho. Dá um tapa na nuca, você joga dentro do tatame. Tô guerreiro esse cara. Ó. Os dois pontos, juiz. Cadê os dois pontos, juiz? Você entra, não enfrenta não. De você tá aí, Bruno. Vantagem, mano. Vantagem, juiz. 2 points. Come on, you got 3 minutes. Queda não tem vantagem. 3 minutes. Queda é queda. Caralho, o cara foi de cara pro chão, juiz. Não vai nessa, não. 3 minutos, Charlie. Você é tu, hein? Não feita muito, não. Come on, Jerry. Keep moving. You need a 2. De novo, Charlie. Esfrega a cara dentro do chão de novo, Charlie. Charlie. Come on, Jerry. Me escuta, hein? A hora que eu falar, vou pular na guarda. 2:30, come on. Beleza? 2:30. 2 minutos e tá cedo ainda. Quando faltar. 2:23, Charlie. Bora. You gotta get that takedown. Não, Charlie. Não deixa, não. Isso, pega. Major gear,
Vinícius, força! Não briga, não briga. Ó, Jerry! Pega o takedown! Machado e Vicente, desde o momento do negócio. Parou! Charlie, olha o relógio. A hora que eu falar pra você, não. 2 minutes. You need that takedown, man. You need those 2 points. Tie it up. Ele tá falando que ele precisa chegar junto pra casa. Seguinte, hein? Ó, 1 minuto e meio. Se você se garantir 1 minuto e meio de guarda fechada, você não vai ver. Pega por aí, ó. Bom, Jerry, 1:30. Tá ganhando 2 pontos, Charlie. Para de pegar, não. Tem que fazer pegada no quimono. Faz pegada mesmo, irmão. Que garante. Dá um tranco nele aí, bebê. Isso, dá um tranco nele. Não, aguenta não. Dá. Ei! Boa, fecha a guarda agora. Charlie, ó. 1 minuto. Watch your legs. He wants to sweep from here. Watch your base. What? He's gonna try to pull over. Vai de boa, Charlie. 1 minute, Jerry, come on. Machuca a cadeira aí, não. Ele cortou a cadeira, não. Bora, 59 segundos. Vai, Charlie, puxa ele pra guarda. Bora, Charlinho. Vamos, não deixa ele. You gotta pass this guard, Jerry. Puxa ele pra você, Charlie. You gotta pass this guard. You gotta pass. Esgrima. Não deixa ele quebrar, não, Charlie. Take it down. Não deixa ele te pegar. 40 segundos, Charlie. 30 segundos, Charlie. Não deixa ele te pegar. Isso, o cara chutou. Não deixa ele. 30 seconds. Ei, ei, ei. Ó, tio. Nossa senhora. Calma, bebê. Bounce, shake him off. 10 seconds, Jerry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,